4047, Rádio Paulo Santos, Espírito. Estamos em Gina, Pessoas Abertas, estamos no sul do Leste Meia.
Ragaúche! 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 Decolando aos 3-3, passando agora 2 mil pés para o Alimburar, afastado 8 milhas. Azul 4047, rádio para o Santinho, decolado aos 3-3. Reporte, nivelado no Zepinho, 5-0, azul 7 milhas de Paloca. Confirme quando possível, você é destinado de ingresso na terminal Recife Pouso em Recife. Queria te informar e estima ingresso na terminal Recife aos 1906 e o pouso aos 1937, azul 4047. Vai, por favor, 1900. 4047, rádio para o Fonsinho, ingresso na terminal Recife. Thank you.
047, Lua Cristina. Azul 4047, Rádio Palhaço do Sul. Centro do Sul, já ciente do seu tráfego e ciente dos seus estimados em Recife, Pão de Recife. Chame agora Centro do Sul, na frequência 1-18, decimal 05, alternando 1-35, decimal 30. One, two, eight, zero, five, zero. 1-4047, nível 1-1-0 para 1-5-0. 1-3-5-8-0-0. Brasil 4047, nível 1-1-0 para 1-5-0, boa.